Põe a câmera do lado dele, filmando. Vai saber. Eu sei que eu não quero ir com no barco de dois, não. A moto é o barco aonde é. Eu não vou dizer. Eu não vou levar. Não, ela falou, Agora você vai ouvir o seu ronco. E aí, Wallace, tá bem? Tá? Tomou banho, penteou o cabelo. Tá filmando, pô. Não, é bom vale, velho. Não, tô bem. Para de filmar o idiota. Acorda. E aí, Gabriel, tá bem? Tô ótimo. Tá? Será que ele chega? Acorda. É melhor de voltar, vai pegar tempestade no barco, vai ver. Vai comigo,